Nós estamos aqui para compartilhar, nós estamos aqui para colaborar, não só com você, mas com todas as pessoas. É assim que vai acontecer. Aquelas pessoas egóicas, não, que se fecham, que não se abrem, acham que quem é feliz é quem tem dinheiro, quem é feliz que consegue as coisas. Isso, se você é muito ligado às coisas materiais, você precisa começar a se acostumar. O mais importante é o valor que a pessoa tem. Não se a pessoa tem grana, se a pessoa não tem grana, se a pessoa possui bem, se a pessoa não possui bem. Não importa, isso não importa. O mais importante é que você seja uma pessoa boa, porque nós estamos fazendo um novo planeta, um planeta da quinta dimensão, que vai ser para os nossos filhos, para os nossos netos, pelos nossos bisnetos. E é interessante, eu passei hoje de manhã, eu passei uma foto, me mandaram uma foto perguntando, e as duas pessoas que mandaram uma foto perguntando deles, as duas pessoas estão reencarnando, estão voltando. Então, todo mundo vai voltar para cá. Então, você precisa começar, ao invés de reclamar, a plantar as coisas boas. A semente, ah, mas ninguém vê, não tem importância. Plante você sementes boas, faça prece, seja uma pessoa boa, seja uma pessoa tolerante. Não adianta você chegar e falar, olha, está vendo? Tem condição? Olha a sua postura. Oh, não adianta. Às vezes você fala assim, mas a pessoa poderia e deveria, mas a pessoa não tem para te dar. Tem pessoas que falam assim, olha, você não é? Eu estou assim nessa porcaria toda na minha vida por causa dos meus pais, sabe? Porque meus pais, aí, mas seus pais tinham para te dar? Tá, não estudaram. Eram frutos de um sistema egóico. E nós também somos frutos de um sistema egóico. Isso pode, isso não pode. Isso é bonito, isso é feio. Por que isso é bonito e é feio? Isso é homem, isso é mulher. De repente aparece um ser que não é homem e nem mulher. É um outro ser. E aí você... Ué. Né? Aí você... Ah, isso é feio, isso é bonito. Aí você vê uma pessoa feia... Mas a pessoa ama, e o feio, quem ama bonito, lhe parece. Aí você fala, mas como pode? Então não existe feio, bonito, embaixo, em cima, o certo, o errado, tudo depende. Nós não podemos mais ficar nesse processo. Agora nós precisamos abrir a nossa consciência, né? Então nós precisamos colaborar com o outro. Nós precisamos ser mais fraternos, como nós falamos. Nós precisamos ter empatia. Empatia. O que será que o outro está... Será que o outro realmente está bem? Como o outro será que... Será que ele está se sentindo constrangido? Poxa, será que eu posso ajudar? Será que eu posso... Enfim, você sempre pode fazer alguma coisa do seu coração. Você há de concordar comigo que hoje nós estamos num momento muito confuso, né? Não é verdade? Muito confuso. As pessoas falam assim, eu não sei se eu vou presencial... Eu não sou se eu faço videochamada, assim, né? Eu não sei se eu compro, não sei se eu não compro, eu não sei se eu troco, se eu não troco, eu não sei o que eu faço. É assim mesmo. Nós estamos num momento assim. Eu não sei se. Eu não sei, né? A gente não sabe. Nós estamos muito confusos. As pessoas ainda não sabem e não entendem que nós estamos passando por um processo evolutivo. E que nós fazemos parte deste processo de renovação da vida todos os dias. Aí você fala assim para a pessoa, ah, mas você falava que você não gosta de salada, aí a pessoa fala assim, não, mas eu estou gostando agora. Você fala, ué? Olha, eu fiz hoje uma carne para você, a pessoa vira para você e fala assim, eu não estou comendo mais carne. Você fala, ué, como assim? Não é assim? A pessoa fala assim, não, mas não vejo a hora de ir para lá. Olha, eu comprei uma passagem, mas eu não quero ir mais. Então, nós estamos mudando a todo momento. Tem pessoas que falam assim, eu não acredito nada, tudo isso é besteira, de repente acontece alguma coisa, como eu atendi ontem uma pessoa, a pessoa falou assim, eu nunca pensei que isso existia. Eu falei, o que acaba não termina. Ah, isso não é questão de religião. É questão de bom senso. A mesma coisa, as pessoas falam assim, nossa, você acredita em OVNI? Ah, mas você acha que você está sozinho
aqui no planeta, só tem você de gostosura aqui, né? E Jesus falava, existem muitas moradas na casa do meu pai. Não, sim. Então é só a gente começar a refletir um pouco. Então todos os dias nós passamos e vivemos o que nós chamamos de renovação. E cada ser tem que fazer, tem, no bom sentido, precisa fazer o seu melhor, no seu espaço, provocando, de repente, o melhor das pessoas. Né? Porque quando você faz o melhor, as pessoas olham e falam assim, não, eu também vou mudar. Né? E assim a Terra vai crescendo, vai evoluindo, vai adquirindo boas vibrações e maturidade como uma morada de luz.